salve, rapaziada, começando mais um vídeo gelado pro canal. Já cai no chão já. Já deixa o like pra nós aí, rapaziada, se inscreva no canal. Gurizada, o cara mal pegou o carro e já quer aprontar. Toma, carecão. O que o carecão vai fazer aqui? Fala pra nós, carecão. Você quer fazer o... Steaks. A bicha má que gosta desse barulho aí, careca. Nós vamos fazer uns steaks. Gurizada, o carecão disse que quer fazer o barulhinho do tchu-tchu-tchu e não sei o que. E ele vai aprontar aqui, ó. Steaks. Já começou a analisar de como fazer um intake. Eu falei pra ele, pra mim é um cano na boca da turbina, mas ele quer falar difícil, então tá, é um intake. Ele tá analisando como que é a parada aí. Já falei pra ele que isso aqui é um filtro para um motor CHT 1.0, mas ele quer colocar isso aqui, então tá bom, né? Então tá, vamos ver o que ele vai aprontar. Né, Jack Abreu? Ele quer fazer tchu-tchu-tchu, Jack Abreu. Né? Tem que arrancar essa caixa aqui também, Greco. Vamos lá, gurizada, vamos acompanhar esse carecão, vamos ver o que ele quer aprontar. Por incrível que pareça, gurizada, é a primeira vez que a gente entra na oficina e não vê o marcha no Chevette. Aqui, ó. Mas você acha que eu vou fazer o quê? Ai, ai, ai. Jesus amado. Esse cheveteiro aqui é do youtuber aqui da cidade, gurizada. Um youtuber conhecido, ó. Já vou até dar um spoiler já de como tá ficando o motor dele, ó. Estão forjados. Beriri borará. Uns trem de rico aqui. Hã? E uma fiorina ali que nós vai turbinar também. Será, Pré? Vai. Não, Pré, me conversa fiado. Projeto 2050. Né? Ó, o chevetão tá saindo do papel, hein, guri? Só não posso falar de quem que é, gurizada. Oliver. Não fala assim não, cara. Ele usa tambulador. E aí, careca, qual que é a ciência? Qual que é a ideia? Vamos lá ver. Pera aí, macho, já volta aí. Não fala isso aí não. Olha. Se isolar essa válvula aí, qual que é o bug que dá? Qual válvula? Essa daí, essa válvula, não, essa... Ah, esse aqui é o sensor que lê o carro tudo, moço. Que Só não tem isso como aqui isolar. é a Futec do bagulho aqui. Caraca, tem uns inabrezinhos aqui, né? Isso aqui é a Futec do bagulho, filho. Não tem jeito. Puta, ficou um pouquinho grosso, hein, cara. Olha, o filtro sempre fosse um pouquinho menor. Ué, careca. Olha, mas vai ficar legal, hein. É, careca, ficaria legal se você colocasse o filtro, realmente. Ah, aí. vai chupar, é o que eu tenho. Vai chupar o que eu tenho. Aqui um filtro desse, cara. Lembra que eu coloquei naquele... Acho que tá lá em casa, que é grandão assim, ó. Mas esses carros assim com motor grande tem que ser um filtrão grandão. Mas vamos ver, vai que de repente fica bom, né? Aqui, aí tá show. Ô, raça triste. Vai dar, ó. Turbina, já, Gabriel? Aqui atrás. Aí embaixo aí, atrás aqui. Bem pequenininha, mas tem. Filha é o carrinho, velho. Uma boa troca pro carecão, né? Vamos ver se ele cuida, né? Porque desastrado do jeito que ele é. Não, para, cara. Não, sai daqui. Abraçadeira Bicho, é igual os caras falam. E aí, careca? Achei a abraçadeira da... Você tem que falar, ô, eu tô gravando. Eu tô gravando. Vamos ver essa ciência do careca. Vai, eu quero ver. Bom, o sensor vai funicar, né? Vai. Vamos ver só o barulho agora com Vai ver, então. o grande filtro novo. Filtro do Golzinho 1016. Né? Pior que parece mesmo, né, cara? Que o tamanhozinho, né? Meu Deus, cara. Esse cara vem no pau nessa avenida aqui de moto. Ó. Barulho faz. Ala, guri. Agora eu quero ver. Show, hein? Hã? Agora eu quero ver, careca. Tchu, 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 tchu. Vamos ver. E a tampa da Audi desse negócio? Olha! Rapaz! Tá do jeito que você queria, careca? Pegar até a tampa. Deixa eu acelerar aqui, careca. Deixa eu acelerar. Rapaz do céu, parece que eles guri quando ganham uma bala. Vamos ver.
Meu Deus, tá acendendo tudo nesse painel aqui. Olha! Caralho, velho! Ih, fez barulho alto, hein, filho? Mano! Fez barulho alto agora, hein? Caramba, guri! Tapou minha boca o tamanho do filtro, hein? Vai, bocudão, vai, fala mais que a boca aí, ó. Calou minha boca, rapaz, que barulho massa, mano. Todo top o barulhinho do áudio, hein? E assim, aparentemente é um filtrinho pequeno, né, velho? Vamos lá, né, Gabriel? Ó, cara, que a chave aqui, viado. Para de ser lambão. Caraca, acendeu um monte de luz lá no painel. Uma delas tá falando assim, não pode colocar esse filtro. Vamos lá, vamos dar um rolê. Vamos ver o barulho. Vou baixar os vidros, né? Vamos ouvir o barulho. Só um golinho só, pronto. E aí? Já quebrou que eu saí no 12 já. Ah, vê se o carro acelera. Olha o caminhão aí, já Rodando 17 o trem. É. Olha, velho! Caralho, mano, que massa, velho! Ô, o carrinho. Ô, parecendo um carro gringo, né, mano? Bicho? Hã? O carrinho tem uma pegada, né? E é originalzinho 180. Originalzinho, carrinho gostoso. Isso aqui pra viajar que é top, já, Gabriel. Isso aqui pra viajar é uma maravilha, mano. É. Ó. Olha. Ô, Zé Gabriel tocando terrorista. Não, filho. Zé Gabriel tocando terrorista, guri. Aqui é cheveteiro, moço. Rapaziada, aquele chevetinho lá que vocês viram, o da frentinha metal lá que o Luanzinho pegou, que inclusive fizeram o rolo aí entre o Betinho e o Luan, era desse caboclo aqui, ó. Fala aí, Zé Gabriel, qual foi o tempo do chevetão lá no autódromo? 7,8. 7,8. 7,8 com resto de slick. Resto de slick. Na verdade é restoio, né? Restoio, é. Um restoio. E radial? O que virou, Zé Gabriel? Radial 8,0. 8,0. Não, guri! Ó! O Camargo não dá conta de trocar o pé lá dentro. Ai do céu! Foi com o pé fincado as tocadas? Ó, filho. Caralho, velho! Caralho, cara. Haja embreagem! O careca vê se ele chora. Chora! Ô, filé, mano. Mas pra fazer esse barulhinho aí, você tem que sortar mesmo na embreagem. Tipo assim, corta mesmo na embreagem, pra ele respirar e faz o barulho massa. Top, mano. Ô, filé, o barulho, isso é louco. Ô, massa, cara. Não é? Pensa aquela Audi lá, aquela azulzinha lá que você destaca 400 cavalos lá, deve ficar louco, hein? Não, aquela lá, o barulho dela tá top, velho. O Luanzinho falou que ia comprar um filtro daqueles modelos cogumelo pra colocar nela. Não sei se vai colocar não, vamos ver. Mas vai ficar massa. Caralho, pra mim que ela vem... Não, ela vem mais, pô. Ela vem 1 kg, 1,2 kg mais ou menos. Desce de segunda aqui pra você ver. E cuida dela pra você ver. Deixa eu ver se o pessoal... Aí. E aí? Você não acelerou tudo, né? Ela vem, se você lacrar mesmo de segundinha, ela vem 1,2, se eu não me engano, 1,4, alguma coisa assim. Gurizada, carrinho top, mano, pra andar. Gurizada aí que não quer, não quero montar turbo de rua, não quero ter dor de cabeça, gastar dinheiro e etc e tal. Audizinho, rapaziada, desses antiguinhos aqui, ó, 150, 180 cavalos, carrinho originalzinho, irmão. Colocou um filtrinho esportivo, é que essa aqui não tem, mas colocou um filtrinho esportivo e fez um remap, filho, fica top. Vai, já, Gabriel, lacra. Olha lá, segunda ela veio 1,2. 1,2, cara. 1,2. Massa, velho, carrinho. Deixa eu dar um zoom aqui no reloginho pra gurizada ver. Vai de segunda. Lacra. Olha lá, 1,2.
mais de 1 em 2, na verdade. É louco. Filé. Show de bola, gurizada. Carrinho top, mano. Carecão, você subiu com o meu carro, pô. Era só pra dar um rolezinho na quadra, vocês foram lá na BR, tá tudo que dá. Subiu a BR, ué. Você acha que Né? Ah, mano. Olha, velho, que barulho louco, mano. Ah, perder A aí. cara dele lá. Que foi, carecão? Caralho, mas ficou alto o barulho. Ficou alto, mano. Vai você dar uma volta, eu vou ficar aqui de fora, vamos ver. Cara, mas ficou alto. Vamos ver, eu vou ficar aqui de fora pra não ver o barulho. Nossa, pra caralho. Vamos ver, gurizada, vamos ficar aqui. Na hora que ele for engatar a marcha, vai passar mais ou menos aqui, ó. Vamos ver o barulho. Na hora que você tá acelerando, você escuta. Olha! Cara, ficou massa, hein, mano? E vai ficar massa, rapaziada, se ele fizer um remap, porque aí vai vir potência, vai vir força pro carro, né? O carro vai patinar e vai soltar o barulhinho. Vai ficar show de bola, mano. Os gurizados falam assim, puta, o cara tá viajando no barulho do áudiozinho. É que é novidade pra nós esses negócios aí, gurizada. A gente tá acostumado com apesão, quadradão, turbão, a porra toda, e pega uns negocinhos desse aí que faz barulhinho legal, mano. É massa, massa pra caralho. Lá vem ele, vamos ver. Lá vem o Marco. Ó. E aí, carecão, tá feliz? Tá contente? Ficou do jeito que você queria o barulho? Pô, parece que ficou do jeito que nós queríamos. Né? Ficou alto, mano. Eu acho que se for um filtro maior, pode ser que o barulho aumente, sabe? Porra, mas já ficou alto pra Não, ficou top, o barulho ficou top, mano. Show de bola. Ficou alto pra caralho. Né? Ficou top, o barulho ficou bacana. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido esse vídeozão. Esse vídeo rápido, vamos dizer assim. Ó, nós vamos ter vídeo daquele Chebo ali, ó. Aquele Chebo ali, fica ligado que nós vamos fazer um vídeozão louco dele, olha lá. Abraço, gurizada, até o próximo vídeo. Fique com Deus. Fui!